Fala galera, beleza? Meu nome é Marcos Sapo, tô aqui com o Pedro Batista, nós somos do Vanilla Team e hoje a gente veio fazer um deck tech pra você do deck Dark Maverick Legacy, que foi a escolha do Batista pro Nacional Legacy, que acabou de acontecer agora, 2015. Então, pra quem não conhece, o Maverick já foi um dos decks mais populares Legacy, né? Hoje em dia ele não tá mais tão popular e tal, mas ainda continua sendo uma ótima escolha, o deck é fortíssimo e tal. Quem pode falar um pouco melhor disso é o Batista aqui, que joga o deck treinando hard aí faz um tempinho já. Nacional. Então, o Maverick é um deck Legacy bem antigo, antigamente ele era muito mais popular. Ele surgiu na sua versão GW e com a evolução do Magic, do Legacy em geral, viu a necessidade dele sprechar pro preto, tanto pro Togekiss no side, quanto o Abrupt Xamã main deck. Muito forte. Sim, Xamã, muda o deck, né? Aumenta muito a consistência do deck, contra diversas matches que antes eram mais equilibrados e favoreceu o Maverick. E assim, continua a mesma alma do deck, né? Que é Relicário, sim, Zenith, exatamente. Tutorando, assim, fazendo interações infinitas, né? Que a gente vai falar já já. O deck, assim, ele... A essência do deck, na verdade, ele se compõe na habilidade de tutorar. Tanto o Grinstan Zenith, Relicário e a Stoneforge Mystic. Você consegue ter uma consistência no campo de batalha pra dominar. Sem contar cartas hits, né? Que assim, tipo, Thalia, Gadok, a gente vai falar já já. Muito bom. Exatamente. E, bom, vamos passar carta por carta então agora. Sim. Apresentando aí pra quem não conhece o deck e falar um pouco das interações. Então, acho que pra gente começar a gente pode falar do Relicário, né? Que é o mais caro assim do Maverick. Acho que é o camisa 10 do deck. Mas aí você explica melhor aí. Sim. Então, o Relicário ele é um bicho 3 manas 2/2, mas o mais importante dele é a sua habilidade. Ele tem mais um para cada carta de terreno no meu cemitério. E ele tem Vire, sacrifica uma floresta, uma planície, você busca uma lente e coloca no campo de batalha. É um suportão, na verdade, né? Sim. A ideia não é deixar ele grandão no começo, sair a grana. Não, ele é muito diferente do Goyf em questão. É, do Goyf já você sai jogando pra Goyf, cima, geralmente, né? Ele é... Você faz ele, ele vai ser um bicho grande, você vai bater. O cara não, suporte, depois que a gente tiver mais estabilizado, ele já vai estar muito grande. Exatamente. Com as dentes funcionais, você vai... E assim, além de que ele tutora, né, tem infinitas possibilidades. Sim, se quiser falar o principal, você pode tuturar o Wasteland e locar o cara com... O cara não consegue gastar mais nada. Sim, impede ele, pode ser dizer uma Wasteland por turno, depois que ele cara entra. E vai com um pano, né? Isso vai, ele vai ficando maior, porque eu tenho a planície e a floresta e o Wasteland que vai pro grave. Uhum. Além da Wasteland, eu posso tuturar uma Caracas, que pode subir um possível em Haku. Eu posso proteger minha Thalia, o Gadok, que é muito importante. Às vezes o cara, o Gadok e a Thalia que são taxas, eu protejo pra Caracas. Sim. Eu posso buscar uma Gaia's Cradle, às vezes pra eu fazer outro Relicário no Zenith. Sim. Eu utilizo mana pro Scavenging Use. Os Scavenging Use viram metralhadora, né? Exatamente. Contra Dread, Reanimator, a Gaia's Use é muito interativo. É. E a Canopy, se eu precisar de um draw, às vezes tá no late game só com uma Relicário, eu não consigo bater. Eu uso a Canopy, dou um draw. Procurar resposta. Sim, bem mais interessante, porque eu tô com uma mesa bem estável. Ou uma Maze, que pode impedir um Goyf, às vezes, um bicho equipado com uma GT, que pode estabilizar a minha mesa. A GT com marcador sem problema, sim, né? A Maze salva legal. E uma interação muito importante do deck é a Maze com o Relicário. Porque uma Maze num campo com o Relicário, eu posso atacar com o Relicário. Depois da fase de dano, eu desviro o Relicário com a Maze e posso ativar ele no passe. Assim, sim, ele fica em pé, exatamente, pra dar block, pra dar um block pra, e ativar ele no passe se necessário. Não, Mace mesmo com o Relicário são uma das interações principais do deck. Acho que o Land, até a Dread também, né? A Dread também, pode ser um chip block, às vezes possível. Sim. Daí vai depender, né? O Legs tem muitas situações. Às vezes contra o Elf, cara, tô lá com o meu Relicário, ele... Pô, eu tô com o Relicário desativado, ele bate, eu ativo, pego a Dread, bloco... O que precisar. Acho que uma vez você fez comigo, tipo, acho que era. Tinha um bicho Death Touch, aí você não podia bater com o Relicário. É, exatamente. Você tirou ela, colocou uma gitanela, jogou na parede. Jogou na parede pra matar o bicho depois. Né? Então, legal, exatamente. É, verdade. Acho que é importante falar também do Zenith, né? Que sim, é o tutor do deck, um dos mais importantes. É, né? O que permite o deck ter a consistência que ele tem no campo de batalha durante uma partida. Bom, o Zenith ele é uma mágica, uma verde paga X. Você tutora um bicho verde com custo de mana X ou menos. Bom, o que eu posso buscar? Eu vou explicar agora cada bicho que eu posso buscar com o Zenith dependendo da situação que eu estou na partida. Um dos bichos mais importantes é o Gadok. O Gadok é um bicho 2 manas 2/2, uma criatura lendária.
ele tem mágicas não criaturas com custo de convertida 4 ou mais, custo de convertido 4 ou mais, ou custo X não pode ser jogado. As pessoas até às vezes querem contradição, né, com o Zenith. Sim, exatamente. Porque às vezes você fala, se você tem um Gadok na mesa, você não pode jogar o seu Zenith. É. Mas vamos... Vou falar um pouco do que o Gadok impede. É um mal necessário. Exatamente, é um mal necessário. Às vezes contra, por exemplo, um Miracles, um Storm, impede muito mais eles de jogarem, taxa muito mais eles do que o meu Zenith. Então contra o Storm, por exemplo, eu tiro as duas kill condition dele com o Gadok. Então é muito mais interessante eu puxar o Gadok contra o Storm e ficar com o meu Zenith travado, enquanto isso ele vai tentar se livrar do Gadok. Mais do que você mesmo. Exatamente. É, de fato, com certeza. E é uma das criaturas mais importantes do deck, justamente pra segurar combos, miracles, que é uma match bem difícil. É tutorial, inclusive, relicário, né? Exatamente, é muito importante. É 8 relicários, né? 4 ritual. Ah, uma coisa que eu esqueci de falar, o Zenith, depois você utiliza ele, ele é embaralhado de volta no deck. Então tem uma chance, basicamente, né? Eu posso comprar ele de novo. Já aconteceu muitas vezes, eu faço um Zenith, dou draw em outro Zenith, faço ele de novo, embaralha. Isso é bem interessante, cara. Sim, é interessante. É uma coisa que outra criatura importante também é o Kazali, né? O Kazali perde meio de uma criatura 2 manas 2/2. Ele tem exaltado, toda vez que uma criatura ataca sozinho, ela recebe +1/+1. É um bônus dele, né? Sim, é um. Mas e outra habilidade importante dele, ele tem. Eu pago uma mana incolor, eu sacrifico ele e destrói um artefato encantamento alvo. Então às vezes o cara tá ali com uma GT, acabou de equipar, vai bater. Eu faço Zenith com o Kazali, quebra a GT e vai 2 Kazali main deck. Sim. Nessa lista. Bacana, outros bichos que eu posso buscar é a minha criatura, acho que o Xamã e o Relicário. O Xamã é uma das criaturas preferidas do match. Sim, lava, passa, cozinha. Sim, o Xamã não tem o que falar. Ele é, que falam, ele é um Planeswalker de uma mana, né? É, ele é absurdo. Né? Ele, então, às vezes com o Zenith eu posso, muito bem, às vezes dependendo da minha mão, claro, depende da situação, é Legs. Então eu posso fazer um Xamã turno 1, turno 2, outro Xamã com o Zenith e fico. Com o Xamã é uma criatura mais versátil que tem no. É, dá pra fazer muito legal. Dá pra fazer um Relicário turno 2, se quiser, tipo, um Gag. É, enfim. O Xamã é ele. Uma coisa muito legal do Xamã é que, assim, né, tipo, quem não conhece, ele exila uma lente que tá no grave, que é muito fácil, tem muito fetchnage no formato, e adiciona uma mana. Tá, muito boa. Paga uma preta, vira, remove um Sorcerer instant, causa 2 de dano. É, perde 2 de vida. Né? Isso. É importante isso. Ou, né, paga uma verde, exila a criatura alvo do grave e ganha 2 de vida. Além dessa habilidade, tem uma habilidade escondida que as pessoas às vezes deixam passar, que é o controle de grave. Cara, sim, isso aqui controla o grave demais. E tem muito deck que, assim, depende do grave. Um Goyf, eu tiro o alvo de Snapcaster. Sim. Uma, que é muito comum, às vezes eu... Storm. Sim, Storm. É que hoje não joga mais, mas quando o Dig jogava, né, atrapalhava muito o Delve. Hoje não mais, mas Goyf, Storm, Snapcaster, o que for, é muito interessante. Sim, eu acho que realmente é uma das principais criaturas. Sim. Mesmo, cara. É o Blue Splash pra preto permitiu ele. É impede você sim de morrer, rampa, né? Ramp. Então, outro ramp também é Hierarca, né? Que você usa. Exatamente. Uma, né? Dos 4 Xamã. Sim. É realmente necessário esse quinto ramp? Sim, a Hierarca, porque geralmente o deck precisa... É muito interessante rampar com o deck. Você tem muita vantagem no campo de batalha rampando. A Hierarca, ela é uma criatura 1 mana, 0/1, ela tem exaltado, assim como o Kazali, é uma habilidade do Bunch, e ela adiciona uma mana verde ou azul. A azul não vai utilizar nesse deck, mas a verde e a branca com certeza. Esse exaltado faz uma diferença também. Exatamente. O exaltado da Hierarca é um diferencial. Às vezes acho que o 1/1 não... Não, teve vezes que o cara, tipo, eu falei assim, toca com 2 de vida, o cara com Madrid. História fecha um passe e pega. Exatamente. Aí o cara faz Zenith pra Hierarca. Bate com a Drift um pouco e matou, cara. Você fala assim, pô, né? Até isso um último. Um de dano é muito útil. Antigamente ia só Hierarca, né? Exatamente. Não ia os 4 Xamãs sem Splash pra preto, a versão GW ia 4 Hierarcas. Existe uma versão do Maverick que é o Punish Maverick. Eu, particularmente, não gosto muito, que utiliza o Punish Infard, Grove. E daí, ao invés da Hierarca, pode utilizar uma Hierarca e 4 Birds of Paradise. Que é igual a Hierarca, voa, só que ele não tem o exaltado, então... É mais pra curvar o vermelho, né? Exatamente, é mais por causa da mana vermelha. Mas a Hierarca é necessária uma no main deck, sim, com certeza. Bom, vou falar agora um pouco de slots flexíveis. Exatamente. Primeira opção aqui que tô vendo, acho que não é flexível o Uzi, né? É, o Uzi, ele é necessário. Então, na versão GW eu utilizava 2 main deck. Hoje, no Dark Maverick, eu gosto de utilizar um main deck e um side. O Uzi é uma criatura 2 manas, 2/2, ele tem habilidade, paga uma verde, eu exilo uma carta do grave,
Se for uma carta de criatura, eu ganho de vida e coloco o marcador mais um nele. É, isso é muito importante, porque assim, às vezes a pessoa esquece que exila qualquer coisa. Exatamente. Isso controla bem o grave. É pra controle de grave. É, sim. Mas ele já ajuda muito. Ele também ajuda muito. E assim, é combo, né? Cara. Sim, exatamente. Com a Gaia's Cradle eu posso, por exemplo, tô com o Uzi na mesa, eu tutoro a Gaia's com o Relicário e adiciono duas, a Gaia's, eu adiciono duas, uma mana verde pra cada criatura que eu controlo. E com o Uzi eu posso ali tirar duas, três, até quatro cards do grave do oponente em uma vez. Exatamente. E daí vai pumpando o Uzi, tirando o grave, o cara, e hate grave é muito importante no Legacy. É esse ganha um de life, faz diferença. Exatamente, um de life, e ele vai crescendo também. O Uzi pode ficar um 6-6, já vi o Uzi muito grande já. É. E, por exemplo, contra um drag, por exemplo, o Dredd, eu com uma Gaia's Cradle uso três criaturas na mesa, eu vou exilar três bichos do grave dele por turno. É muito difícil lidar com isso. Muito complicado, ele vai pumpar, eu vou ganhar vida e eu... atrapalha a estratégia do cara. Outra criatura assim, que chama a atenção é o Trump, o último Troll, que eu normalmente não vejo muito nas últimas vezes, mas assim, é muito forte. Então, é uma escolha sua, né? Sim, antigamente eu utilizava a Titânia, porém a Titânia é uma carta muito forte também, interage com o deck, mas era 5 manas. O Trump é mais interessante porque ele é uma criatura 4 manas, 4-4. Ele não pode ser alvo de habilidades que meu oponente, de mágicas que meu oponente controla, tipo um Hexproof. Ele não pode ser anulado. Muito forte. E ele tem, pague 2 manas, sendo uma verde, regenera ele. Sim, é meio que a prova de bala, né? Exatamente, é muito difícil tirar um Tron da mesa. É. Detalhe, né? Quando o cara disser, você vai tirar ele. Com o Mass Removal. Você tem às vezes um relicário, você tutora uma caraca. Exatamente, esqueci de falar, ele é uma criatura lendária. É, isso é importante. Então, muitas vezes, eu lito contra o Miracles, o cara vai dar um Terminus, eu utilizo a caraca, subo ele pra mão. Ele não vai ser anulado no próximo turno. Sim. E ele é um bicho 4-4, muito consistente. Consistente. E ele equipado com uma GT, com uma Fire and Ice. Tá caindo na parede, jogo, é. Regenera ele. É, não. Acho que dispensa comentário. Tem umas matches assim. Sim. E é tutorável, né, cara? Sim, é com o Zenith. Eu chego na quarta mana, na quinta mana, assim, pra tutorar ele. Todo bicho verde são 4 cópias virtuais. Exatamente. Então, eu tenho o Zenith. Isso que é muito flexível no deck. Eu tutoro o bicho que eu preciso na hora que eu preciso. Com o Zenith. Sim. Então permite. Você sente muita vontade jogando com o Maverick. Você tá contra um Storm, você pode puxar o Gadok. Contra um Miracle, você puxa o Gadok, também é muito interessante. Relicário, Uzi, Trum. Então você fala, mas só vai uma cópia do Uzi, uma cópia do Gadok, uma cópia do Trum. É necessário. Mas todos eles são tutoráveis, exatamente. Bom, próxima carta aqui é a carta que. No último slot, essa carta. É máquina. É muito interessante nesse deck. Scribe Ranger. Ela é uma criatura 2 manas, 1/1, Fly, Pro Blue. Para Delver no peito, assim. Contra Delver deck, eu vou ficar ali bloqueando Delver. Flash, né? Faz Flash, um cara de surpresa. Que é muito interessante. E a habilidade principal dela é, eu retorno uma floresta que eu controlo pra minha mão, eu desviro uma criatura que eu controlo. Essa habilidade nesse deck... Abre absurdo, um leque, né, de opções absurdo. Eu posso. Relicário, né? Exatamente. Ou com um bloco, eu posso, por exemplo, eu tô ali, bati que for com uma Thalia, com um relicário, o cara vai lá, bate, eu faço ela com flash, volto uma floresta, desviro e bloco. E o cara perde o bicho. Exatamente. Mas assim, a interação dela com o relicário, cara, eu acho absurdo, que é muito absurdo, porque. É, relicário, ele te proporciona assim, um leque de lentes tutoráveis, né? O Utility Lens. Exatamente. Mas assim, com ela, abria outro leque em cima desse leque. Eu então, consigo assim, utilizar o relicário 2 vezes por turno. É. Eu posso muitas vezes bater com o relicário, utilizo uma mesa, desviro ele, ativo ele de novo com a Scream. É. Ou seja, duas ativações do relicário por turno. É. E ela... Na verdade, assim, com a mesa, dá pra você fazer. Não, com a mesa não. Bate, duas ativações batendo, por turno. Né? Sim. É. Com ele batendo, senão eu posso ativar. Não, posso ativar duas vezes. Mas, e daí eu posso dar duas Lightning por turno, pegar uma Cradle, pegar uma Cannon que dá um draw. Ou posso muito bem, é muito comum com o relicário buscar uma Fat Land, estourar, buscar outra Land só pra pumpar o relicário com uma Fat cara, pra Land. Cara, já o relicário tá tipo 8-8, ele tá batendo, você fala assim, não, eu vou tomar o dano, eu volto ganhando. Aí tipo, do nada ele faz uma interação maluca com a Scribe, o relicário bate 14, 15, 16, você fala, cara, perdi, tipo, absurdo. Sem contar que a Scribe também, com a Amada das Runas, exatamente, né, é algo absurdo. Duas ativações da Amada por turno, ou seja, três removals o cara vai ter que ter pra tirar assim, qualquer bicho meu. Amada foi feita pra não usar, você deixa ela quietinha ali. O cara dá um removal, você dá pro. Aí o cara vai dar outro removal pra tirar ela. Cara, se você fizer a Scribe, acabou. Dá pro de novo com a Amada.
O cara tem que gastar 3 emoções, cara, é muito difícil. Se tiver uma palhinha em campo, você esquece, cara. Sim. Porque aí já seria no mínimo 4 ou 6 manos. Seis manos pra fazer isso. Mas ela... Além que ela tem interação com a hierarca pra rampar. Uhum. Quadríade, muito interessante. Ela pode tanto rampar a quadríade, como ela pode dar bounce na dríade e fazer um fog num bloco. Primeiro você bloqueia, exatamente. Aí depois você paga o custo de ativação, que é voltar à floresta, ou seja, não pode ser respondido, tá? Porque é custo de ativação. É tipo assim, o bounce pra mão. E. Então, boa, às vezes o cara tá com uma GT, um Goyf, o que for, eu bloco com a Dríade, ela não vai morrer. Eu volto ela e no próximo turno eu faço a Dríade de novo pra blocar. É bem chato. Não. Cara, esse deck tem muita trick. Sim, é, tem muita coisa. O Deck Fight também tem o Xamã, eu posso chamar ele, as suas habilidades ele tem que virar. Então eu posso muitas vezes ver o cara perder 4 de vida por turno, ganhar utilizando o Xamã duas vezes, ganhar 4 de vida, ou se não, eu posso adicionar uma mana pro Xamã. Desviro ele com a Scrib e ativo uma das habilidades dele, com a própria mesmo, mana que ele adicionou. Ele adicionaria sim, e castaria. Sim, ele se sustenta. É isso aí. Bom, agora a gente vai falar da Thalia, né? Exatamente, é falar das criaturas assim, brancas do deck. É, não tutoráveis. Sim, não tutoráveis. Mas, assim, muito importante. Exatamente. Thalia, dispensa comentários. É, sim. Faz todas as mágicas de não criatura custar uma mais. Pro Legacy isso é muito... Sim. Complica muito o meu oponente. A Thalia eu uso 3 main deck, antigamente na versão de AW usava 4. Pode usar 4 nessa, mas eu gosto de ter os meus slots flexíveis, moldar o deck do meu jeito. A Thalia ela é 2 manas, 2/1, tem first strike e a habilidade das nossas criaturas estariam a mais. Ou seja, você consegue dar as down block em um bounce com a caraca. Detalhe, né? Tem first strike, ou seja, o bicho pegou, bateu. Ela tem a Thalia com a GT. Exatamente. Ela bate block, first strike, bota o marcador, aí você dá o bounce. Exatamente. Pra ela não morrer. E a criatura da Fog. Então, eu utilizo 3 dela. É uma criatura essencial no deck. Thalia no mínimo 3 a 4 Thalia. Contra combo também faz um bagaço. Exatamente. Cara. Porque a coisa muito interessante que às vezes as pessoas esquecem que assim, pô, mas só costuma mais e tá atrapalhando, mas nem tanto. É. Cara, todos os decks Legacy foram desenvolvidos, otimizados pra usar o menor custo de mana sim, possível. Tem mais vantagem. Raio, uma mana, brainstorm, tipo, entendeu? Etc. Exemplo, Brainstorm, uma das cartas mais roubadas, o pessoal fala do Legacy. Você compra 3, bota 2. Estoura Fetch, ou seja, você está renovando sua mão, certo? Ok. Só que pensa assim, você está comprando 3 e devolvendo 2. Se você pega uma carta que fala assim, ó, compra 3 cartas e não devolve nada, pô, ela é melhor que o Brainstorm, na teoria. Só que o Brainstorm custa uma mana. Ou seja, por isso que ele joga pra caramba e tal. É, meio óbvio. Mas assim, e se o Brainstorm custasse 2 mana? Ok, ele ainda joga, mas assim, pô, já piorou bastante. Meu... Você já tá fazendo custar o dobro, né? Ou seja, ficou muito menos interessante. O problema é que, por exemplo, o cara às vezes não pode dar, jogando no Overdeck, ele não pode dar um Brainstorm e um High no turno. Ele não tem 4 lands, eu vou estar locando com a Waste. Se ele tem 2 tem mana, ele casta 1. Exatamente. Se ele tem 3 mana, ele só casta 1. Casta 1. E o outro fica a bolsa sim. lá. É, um, joga é muito, uma criatura incrível nos decks que ela joga. Ela é limitada. Senão, mas daí ia ficar... Bom, vamos falar também agora da Stoneforge Mystic. Você usa duas só duas? Utilizo duas cópias dela. Alguns Mavericks, algumas listas eles utilizam 4 ou 3, ou 2 mesmo, né? Depende do gosto. A Stoneforge, eu gosto muito da estratégia dela, porém eu não sou voltado tanto para a estratégia da Stoneforge. Até por isso os equipamentos que eu utilizo uma GT e uma Sword of Fire and Ice. Você não usa Butter School. Exatamente. Então, geralmente, tudo, né? A Stoneforge utiliza com a GT e a Butter School, às vezes também com os 3 equipamentos. Mas, como eu utilizo 2, pode acontecer, eu faço ela, pego a Butter e o cara mata. Daí para eu chegar na quinta mana é complicado, eu posso ficar com a Butter ali perdida na mão. Se eu utilizasse 4, é muito mais comum eu comprar outro e fazer, mas com 2 eu não utilizo a Butter School. Até porque assim, você não precisa de bichão, seria mais exatamente. Por ganhar a vida, que a GT sim. já faz. Então assim, eu acho que dificilmente você vai fazer isso, Stoneforge, buscar Butter School de cara. Acho que você faria sim. isso mais contra Burn, talvez um UR Agro, um deck que eu vou precisar ganhar vida. E ela também ajuda pra... uma vez que ele estabiliza o campo de batalha e você consegue dominar o campo com as suas criaturas, com as habilidades dela, e os equipamentos ajudam isso. A GT faz tudo. Os equipamentos mais mais importantes do Legacy, né? O Fire Ice é bacana porque ela dá evasão pro seu relicário, pros bichos exatamente. Baterem nele. Além de dar mais 2, mais 2. Com um True Nemesis na sua frente, assim, o bicho é uma parede, né? Mas você passa por cima dele. Então, assim, mas não tira. Então com a Fire Ice, bom, os equipamentos, né? A GT ela é 2 manas, toda vez que
dá dano de combate, a criatura equipada com ela, eu coloco dois marcadores nela. Arranca um marcador? Arranca um marcador, eu posso ganhar dois de vida, a criatura ganha... Ou você pode escolher. É, ou a criatura ganha mais dois... Ou você dá menos um na criatura, na criatura do oponente. Então, posso matar, pumpar e ganhar vida. É. A Fire Nice, ela é 3 manas, tecnicamente com a Stoneforge eu vou pagar 2 pra descer ela. Uhum. A criatura alvo tem proteção contra a Fire Nice, né? Ela tem proteção contra vermelho e azul. Dá dano no jogador. A criatura tem mais dois. Quando ela dá dano no jogador, eu dou 2 de dano ou no jogador alvo ou em alguma criatura que ele controla e compro uma carta. Bom, forte. É muito interessante uma criatura equipada com ela, você vai querer... Sim, com certeza. Bom, falando de evasão também, por último, sendo assim, das criaturas que a gente tem que conversar com o main deck, é a Madre das Runas, não menos importante. Porque assim, ela é muito importante. Sim. Eu vejo. Porque assim, você tem muito criaturas muito importante, muito boa e tal. Mas a Madre proporciona uma proteção extra, assim, que... Meu... Me permite ficar mais seguro jogando, né? Totalmente safe. Você faz uma parada na Madre, pô... É. Com a Relicário, né? Às vezes eu tô com a Relicário ali, geralmente pode ser, dependendo, claro, sempre da match que eu tô jogando contra, né? O Legacy tem muitas opções, mas às vezes o cara vai dar um removal no meu Relicário, que é uma criatura que sempre atrapalha, a Mari vai estar ali protegendo, vai 4 dela main deck, é um slot que não é nem um pouco flexível, você não, é 4 main deck, é como se fosse Xamã, né? É Mari e Xamã, são os drop 1. Sim, sim. Mais importantes, né? Bom, acho que main deck falta falar do Sylvan Library. Exatamente. É slot flexível ou... Não, a Sylvan Library precisa de uma. Sim. Todas as versões utilizam uma. Ela não é tutorável, mas ela é muito importante no deck. Não utiliza duas, porque se você vir com duas na mão inicial é muito complicado. Bem, mas o que acontece? Ela... Às vezes a galera não entende muito como ela funciona, mas na fase de draw, você vai poder comprar... Três cartas separadas. Daí, se eu quiser manter as cartas na mão, uma a mais do draw normal, eu pago 4 de vida. Ou seja, eu posso perder 8 de vida e comprar 3 cartas. Ou devolver as 3 e dar o draw do turno. E dar o draw do turno, exatamente. Vai depender da match sempre, mas o que ela ajuda é o controle de topo. Que é uma coisa, o deck não utiliza azul, né? O deck é verde, branco e preto. Então, ela me permite o controle de topo, às vezes eu... Faço ela, consigo colocar uma criatura que não vai ser necessária no momento. Eu vejo 3 cartas a mais do topo. E às vezes, quando uma partida contra Miracles, contra Storm, que eu preciso ser bastante recursivo, eu preciso acelerar o meu jogo e impor minha estratégia, ela ajuda, eu posso perder 4 de vida. É muito comum, já. Não, sem contar que assim, Miracles contra Defentex. Exatamente, contra Defentex. É muito forte. Sim. Por exemplo, tem uma coisa que às vezes as pessoas não entendem muito bem, mas ó. Dex, mas por exemplo, uma das decks azuis, azul Legacy, vai tipo pacote de cantrip, vem Storm e Pounder. Ou seja, você faz uma mágica dessa de cantrip pra buscar uma bomba ou uma resposta, exatamente, pagando um custo muito pequeno, normalmente é um azul só, certo? Bom, Dex não azul, como esse aqui, por exemplo, não todos, mas esse aqui, cara, é só bomba. Você não tem isso. Assim, tem um tutor e tal, mas assim, é só bomba. Você compra um negócio e faz, ele faz uma coisa muito bacana. Você não faz uma coisa pra buscar o que você quer. Então assim. Esse deck não pode dar draw, cara. Se colocar muito draw nesse deck, o deck fica meio que imbatível, porque seria fazer tudo... Sim. Ou seja, com isso aqui em campo, te proporciona contra isso. Contra Mirror Match, Elfo, Defentex, o Mark joga de Defentex, a gente treinando sabe como que é. Nossa, a Sylvan Library me dá uma vantagem muito grande. Absurdo, ela no turno 2, assim, eu consigo rampar, eu consigo fazer a gaga com a GT. É muito interessante. Sylvan Library é essencial, pelo menos uma em deck. Já vi lista com 2, já utilizei 2 na lista, mas... Eu prefiro um pra comprar as criaturas. Detalhe, e outros mágicos, se eu acho interessante. Se o topo tiver ruim, você estoura uma Fat Land. Exatamente, tem essa função. O deck, Maverick, eu vou embaralhar o deck muitas vezes. Tem Fat, Relicário, Zenith. Bom, só pra terminar aqui o main deck, você usa 7 Fat Lands, acho que é padrão. Mas sim, assim, vale 4, a pena falar que vai uma planície, uma floresta. Exatamente. Básica, né, pra fugir uma de baixa, Rich Land, sim. Dependendo como for. As lentes pode ser. A planície, a floresta contra Blood Moon, né? Tem muito o que falar, contra Wasteland. E também às vezes contra Relicário. Às vezes eu não vou querer sacrificar uma dual. Eu pego uma floresta, uma planície, e utilizo pra sacrificar com Relicário. Uma floresta, uma planície, duas savanas, duas bayous, uma Scrubland, que é duas GWs, duas BG e uma BW.
É, tudo, sempre base, planície. Sim, Fatlands, 3 Fatlands. No relicário. Exatamente. Sempre isso para poder utilizar no relicário. Bom, terminar agora aqui e falar sobre o pack de removals. Exatamente. Que é 4 6 instantes que a gente tem no deck. É. Eu utilizo também. Não, eu diria que não é flexível, né? Na versão GW sempre utilizava, são 4 espadas em arados. É, eu já vi algumas listas utilizando 3 arados para incluir mais abrupts daqui. Depois com o splash pro preto, a Abrupt é uma carta que tem que ter, é muito viável no deck. Ela é importante contra Miracles, Delver deck, eu posso tirar, eu tiro Delver, eu tiro Miracles, eu tiro um Hate de Grave, às vezes, um Rest in Peace, um Wrath Digger, se impede meu Zenith. O Abrupt, pra quem não conhece, é 2 manas, a verde e uma preta, destrói a não permanente. Custo 3 ou menos, ou seja, e não pode ser anulado. Não pode ser anulado. Tudo for problema. E Legacy, tudo na curva 1, 2 e 3, mas a maioria das coisas, não é por cento. É, então, assim, no Legacy ela destrói quase tudo. É, e Arados, ela é uma mana branca, é um dos rules mais importantes do Legacy. Eu removo eu exilo a criatura e o cara ganha a quantidade de vida da criatura. Sem contar, cara, que eu já vi você fazendo isso aqui já de salvar. Seu relicário tá lá, gigante. É. Você vai morrer. Cara, dá um arado no seu relicário, ganha 10 de vida. Tem, o Burn, na verdade, às vezes eu tenho que ganhar vida, não matar não, o cara. Não, exatamente. Então eu tô com o relicário 10-10, eu dou um arado ali, ganho 10 de vida. É. Resolveu o problema. Exatamente. Bom, agora a gente vai falar sobre o side, né? É, o side, assim, é padrão essas cartas que você tá usando? Ou é a escolha? Acho que a maioria, assim, é um pouco padrão do Maverick, né? É, tanto utilizado na versão GW como preto, algumas cartas foram incluídas, algumas são opção minhas também. É, bom, eu utilizo uma carta que é muito importante, são 4 Toxis no side, porque o Maverick ele é um deck muito fair, a maioria das metas são 50-50, porém, tem os combos que podem complicar um pouco a vida do deck. Ele corrigiria esse problema, né? Que o deck, exatamente, por exemplo, turno 1 não tem nenhum hate contra combo e turno 0 não tem a full. É, não tem o full. Então, size, né? Então, 4 Toxis, ele é uma carta, uma mana preta, eu olho a mão do oponente, descarto uma carta, eu perco 2 de vida. O 2 de vida é irrelevante, né? Mas contra combo. É, 20 de vida e tal. E não só combo, né? Contra um Delver deck, um Miracles pode ser interessante, eu tiro um removal, um Terminus, né? É muito versátil uma carta. E utiliza 4 no side, eu acho bem interessante. 2 Choke. É um encantamento, 3 manas. Quebra o azul. Exatamente, as ilhas não desviram na etapa de desvirar do oponente. Então, é uma carta que geralmente quebra. Às vezes entra e ganha. Geralmente entra. Às vezes entra e ganha, dependendo, assim, de cada eu tá consigo rampar, né? Se o cara não tiver fogo, por exemplo, eu faço o cara gastar fogo com o relicário, o que for. Eu rampo ali, turno 2, eu consigo fazer a choke. Daí o cara tá inteiro tapado, que ele fez um Delver, Brainstorm, né? Depende da situação. Não, é uma carta, acho necessário, sim, uma ou duas. Eu utilizo duas que eu... A maioria dos deck Legacy tem azul. Sim, é o azul. Sports, né? Então, assim, pode ser uma carta direcionada para ele. Sim. E 2 choke eu acho muito necessário. E uma Pith Needle, ele é um artefato, uma muito mana. Flexível, cara. Ele é muito tipo, ele, quando é de jogo, eu nomeio uma carta. Habilidades ativadas daquela carta não pode ser utilizada. Detalhe, pode nomear land. Ou sim, não vai parar a habilidade de gerar land, tá? Mas, gerar mana. Mas vai travar, tipo, fetch, trava Canopy, trava Mazik, tipo, caraca. Às vezes eu posso. De Richard, Porto de Richard pode atrapalhar. Eu posso alocar uma Liliana, um Jace, um Tanto contra Miracles. Uma GT que pode atrapalhar. Bom, é muito versátil a carta. É. Sobe contra vários decks, a maioria dos sites Legacy tem uma Needle, sim. Eu utilizo uma, pode utilizar duas, mas minha opção, né, é claro, de acordo com a sua lista, você, de acordo com o seu gosto, mas eu utilizo uma só. Então, é um Gadok. Tem uma ideia, um site. É mais que realmente sim, precisa. Sim, realmente precisa, um Storm, um Miracles. Contra Storm, Miracles, basicamente, o Gadok é muito importante. Contra o Miracles ele não consegue utilizar Jace, Terminus, na verdade basicamente ele só utiliza Counterbalance, Arados e Tampa, geralmente. Tem um Mentor, tudo, variações, mas em geral mata a habilidade de Miracles e o Jace, que é uma máquina do deck, né? Então utiliza dois, às vezes eu faço um, o cara mata, mas é sempre importante fazer o Gadok, essas criaturas importantes bem protegidas, assim, fazer com uma Caracas, uma Mario protegendo. Aí se você puder fazer, se você tiver que fazer não protegido, pelo menos você tem o outro. Sim, eu vou ter o outro, caso o cara dê um kill, né, dê um removal. Tem
Abrupt também, né? Exatamente, dois main deck, um side. É uma opção minha por conta de tanto Delver deck, Miracle são muito, é muito comum no formato, né? Então, me ajuda muito contra match. Às vezes algumas cartas são importantes contra Delver, tipo um Gadok, eu consigo tirar e utilizo o Abrupt. Dois main deck e um side, eu acho interessante. Eu acho que é um slot um pouco flexível, mas depende do field, claro. Eu acho que ele não tá main deck porque não tem espaço. É, exatamente. Ele seria um pouco mais pesado. Poderia usar dele, três. Bom. Algumas listas vão, retira uma Arados e coloca três Abrupt, mas Arados é muito importante. Ela é uma mana, então... Né, jogando com o deck assim você percebe como o que funciona melhor, o que te agrada mais. Depois eu tenho aqui uma carta que... possível no site graças ao Splash pro preto, que é o Zilas Persecution. Ela é uma mana branca, uma preta. As minhas criaturas recebem mais um e o do oponente -1/-1. É instante. É instante. Importante. Eu utilizo duas no side. Assim, quebra a perna. Elf Defentex. Mata Nemes. O slot pra preto, ela é muito boa. Eu posso... É muitas situações. Eu ataco, combat trick é muito interessante. É muito forte. -1/-1 contra um Elf, contra o Defentex. Muitas vezes quebra um jogo mesmo. Utiliza um Uzi no side, um main deck e um no side. Mais ou menos a mesma situação do Gadok. Se o cara usar um remove, às vezes um reanimator, deu fogo num Uzi, eu utilizo o outro, né? E ele é recursivo ali, exilo grave. Já falou sobre ele. Grave, sim. Mas se tirar um, exatamente. Se lidar com um, você tutora o outro. Lembrando, sempre Zenith. São quatro cópias virtuais. E é necessário, na versão GW precisava dois main deck, mas. Com o Dark, como eu não encontro slot no main deck, eu utilizo um dele no side. Eu acho que é um slot muito importante. Apenas um use. Duas Aether Sworn Canonist. Ela é uma criatura artefato. Duas manas, uma branca. Ela é 2-2. E cada jogador não pode castar... Mais de uma carta não artefato por turno. Ou seja, castou um Storm. Não vai castar mais nada, exatamente. Contra Elfo é muito importante. Ela e o Gadok contra o Elfo muito geralmente precisa da mesa glimpse, pra ganhar. Né? Não consegue fazer Glimpse, né, na verdade, porque casta o Glimpse não conseguia castar mais nada criatura da W. Contra Storm também. Então é contra Burn, cara. Sim, contra Burn é muito interessante. Desacelera o jogo do cara, né? Você não sabe, tipo assim, porque o Burn do nada ele faz tá 14 de vida. Vamos lá. Beleza. Aí o cara faz boom, te dou 14. Você fala assim. Pô, morri sem saber. Sem saber, canonista conseguiu o tempo ali. Eu diria que é um pouco flexível, mas no field atual hoje do Legacy, eu acho que é necessário, sim, pelo menos duas no side, eu acho muito interessante. E uma que é flexível no side, mas é uma escolha minha, e é muito interessante, é a Uspeth, Knight Errant. Ela é 4 manas, é uma Planeswalker, ela entra com 4 marcadores. A habilidade mais um dela, tem duas habilidades mais um. Eu coloco uma ficha de soldado 1/1 no campo de batalha. A outra mais um, a criatura alvo ganha +3/+3 e fly. E o ult dela, eu tenho um emblema que artefatos, criaturas, encantamentos e lentes que eu controlo são indestrutíveis. Cara, isso aí bagaça o controle. O mais interessante, a match que é mais interessante de utilizar ela é o Miracles. O Miracles, ele consegue lidar com as minhas criaturas, né? Ele consegue lhes dar términos. Mas com mas ela... dificuldade de remover o plano alto. Geralmente ele tem que anular o Gadok ou a Relicário. Então geralmente ela entra, eu faço o soldado, bato 4. Ou senão eu utilizo com exaltado, o que for. Por exemplo, muitas vezes eu com uma Scribe, eu com o exaltado da Hierarca e com ela, eu bati 5 por turno. Ou uma Dryad e ela dá flying. A evasão dela é muito importante. Até às vezes contra um bug ela é interessante. A mesa está travada, eu a relicário equipado com a GT, eu dou fly e bato. Mas ela tá acabando tomar Abrupt. Ela 4 manas. Então é uma opção minha, mas eu acho interessante assim no site. Ela assim pode ser um pouco pesada com 4 manas, mas de certa forma vai bastante ramp no deck. Sim, então, assim, dá pra você fazer. O deck ele rampa. Claro, existe milhares de possibilidades, você pode ficar além de vir dar uns draws ruins, mas por exemplo, a Thalia pode atrapalhar seu Zenith, pode atrapalhar Arados, a Brute atrapalha muito mais o cara, pode ter certeza. O deck foi construído, eu consigo rampar, eu consigo utilizar minhas mágicas mesmo com a Thalia, eu consigo chegar na quarta mana, na quinta mana, é bem consistente. Bem consistente mesmo. Bom galera, então esse foi o deck tech do deck Legacy Dark Maverick. E acompanha o canal aí pra... Quem puder dar uma força aí, acompanha o canal, se inscrever, né, curtir o vídeo, ajudando na divulgação. E fica por dentro dos próximos deck techs que a gente soltar.
curtindo essa página do Facebook. É, né? Tem a nossa página no TikTok e no Facebook também, que sempre vai estar com os últimos conteúdos que a gente publicar. E assim, se puder comentar no nosso canal, tiver uma dica, ou pra gente melhorar, ou alguma coisa que você quer ver de Magic, coisa que não tem, um deck tech de um deck que você gosta, mas assim, não acha conteúdo brasileiro. Pô, outros formatos também. Outros formatos também, Pauper, Modern, T2. Manda pra gente, a gente vai fazer. A gente faz. Fechou? Valeu. Gente, valeu.